Dentro de lo que es Maragogi hay una particularidad que le llaman Camino de Moisés, pedacito de mar que con la marea baja deja que uno pueda ir caminando varios metros hacia el mar. Una maravilla, el color y la temperatura del agua, una maravilla. Debaixo da saia dela tem pé de jacarandá. Tem fruta do engazeiro, menino. Tem janela pro mundo inteiro, menino. Debaixo da saia dela tem tantã e tamborim. Beleza de Portinari, certeza de felicidade. No sábado cedo desci a ladeira e vi o menino. Parecia de ser. O que vai tomar aqui? Caldo de cana. Olha no caminho de Moisés, isso aqui. 9.50.